Que ele era ele nasceu, lembra? Olha como ele tá grande, já tá quase no tamanho da mãe dele. Lembra que ele era pequenininho? Ele ou ela, não sei. É ele. Lembra? Filha! Vamos lá. Vamos, filho, vamos. Acabou. Vamos. Vamos pro carro. Vamos pro carro. Ai, tchau. Gabriela! Nossa, o que foi isso?